Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 1, versículos 26 a 38. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: "Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim." Maria perguntou ao anjo: "Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum?" O anjo respondeu: "O Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Esse já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível." Maria então disse: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." E o anjo retirou-se. O povo de Deus aguardava muito a chegada do Salvador, chegada do Messias, e a promessa era aquela promessa do reino que não teria fim. Para Deus e com Deus servir é reinar. A igreja hoje, depois de ter celebrado Nossa Senhora na sua Assunção, celebra a glorificação de Maria no céu. Nós rezamos essa realidade no quinto mistério glorioso, a coroação de Nossa Senhora no céu. Ela se torna rainha. Rainha no conceito da própria palavra de Deus. Participação no mistério do próprio Cristo. Ela entra naquela pequenez da sua pobreza, que ela reconhece de uma forma tão simples e tão verdadeira. Aquilo que parecia humanamente impossível se realiza nela. É a primeira que entra com toda a força do seu coração nesta realidade do reino de Deus, com ele se compromete. Demos a nossa resposta sem buscar poderes, sem buscar lugares importantes. Nós também estaremos envolvidos e seremos participantes do mistério do reino de Deus. É palavra de vida eterna.